Abre a tua vossa Bíblia, o Evangelho de Lucas, segundo escreveu o gentil Lucas, médico do Senhor. Hoje Deus quer falar com você a respeito de crise, amém? Obediência, obediência, Deus quer falar com você hoje com obediência. Obediência que livra você da crise, amém? Glórias a Deus. Quem achou, diga amém. Quem não achou, diga misericórdia. Evangelho de Lucas, capítulo 5. Evangelho de Lucas, capítulo 5. Amém? Glórias a Deus. A pesca maravilhosa. Diz assim: aconteceu que, apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré. E viu estar dois barcos junto à praia do lago. E os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. E entrando num dos barcos, que era de Simão, pediu-lhe que afastasse um pouco da terra. E assentando-se, ensinava do barco a multidão. E quando acabou de falar, disse a Simão: faz-te ao mar alto, lançai as vossas redes para pescar. Respondendo, Simão disse-lhe: mestre, havendo trabalhado toda noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra lançarei a rede. E fazendo assim, colheram uma grande quantidade de peixes e rompiam-se-lhes a rede. Amém? Pegue na mão do teu irmão, pegue na mão da tua irmã e vamos fazer um minuto de oração ao Senhor. Vamos consagrar esse ambiente em nome do Senhor Jesus. Pai querido e Pai eterno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo, nesse momento, perdoa os meus pecados perante a tua igreja, perdoa os pecados da tua igreja. Fala conosco, Pai querido eterno Deus, nesta vasta noite, meu Pai querido. Cura, livra, liberta, renova, transforma, meu Pai querido eterno Deus. Aviva, meu Pai querido eterno Deus, nesse momento. Tira o teu povo eterno Deus, meu Pai querido, da crise. Fala com o teu povo nesta noite, em nome de Jesus. E a igreja diz: amém. Pode tomar os vossos assentos em nome do Senhor Jesus Cristo. Glórias a Deus. Aconteceu que a multidão apertando a Jesus para poder ouvir a palavra do Senhor diante do lago de Genezaré. E essa multidão que estava acompanhando ao Senhor, essa multidão estava atrás do Senhor por um sinal. Eu e você só anda atrás de Deus e de Jesus porque um dia Ele nos marcou. Porque um dia Ele marcou eu e marcou você. I can't show. Porque se Ele não tivesse marcado eu e você, você não estaria aqui. Então abaixa essa bola, meu filho. Eixe. Sabe então o que acontece? Jesus no lago de Genezaré, Ele está com um projeto. Qual projeto que é esse que o Senhor está? De arrumar um discípulo. Não só um, mas vários discípulos para poder acompanhar a Ele. Porque o Senhor ia ficar 3 anos na terra. E o Evangelho tinha que dar continuidade para poder chegar aonde estar aqui hoje. Aonde chegou até a mim, aonde chegou até você. Porque ninguém faz a obra sozinho. Ninguém evangeliza sozinho. Ninguém abre uma empresa sozinho. Ninguém abre uma igreja sozinho. Ninguém faz um congresso sozinho.
E Jesus precisava de discípulos. E o Senhor, diante da praia do lago de Genezaré, ele viu dois barquinhos estacionados e parados. E tinha descido deles dois pescadores que estavam lavando as suas vossas redes. Eles lavando as suas vossas redes, eles estavam todos frustrados. Eles estavam todos angustiados. Por que que eles estavam todos frustrados e angustiados? Porque eles estavam em crise. Eu nunca vi uma pessoa em crise sorrir. Eu nunca vi uma pessoa em crise dar glória a Deus. Eu nunca vi uma pessoa em crise está motivado, está motivada. Eu nunca vi. Mas deixa eu te falar o seguinte: se a crise entrou na tua vida hoje, se a crise entrou na tua empresa hoje, se a crise entrou no teu casamento, se a crise entrou na tua igreja, Jesus está dizendo: eu cheguei na casa, eu cheguei no barco para poder mudar essa situação. Ai, chantei. Na minha rede social chamada Facebook Sagrado, eu evangelizo para os americanos, eu evangelizo o homem mais rico da terra chamado Bill Gates e Melinda Gates. Todos os dias eles estão na minha rede social precisando de uma palavra ungida para poder renovar a vida deles. Todos os dias a mulher dele aparece na minha rede social para poder ouvir uma mensagem em inglês postada. Por quê? Porque estão na crise espiritual, porque só anda com depressão, porque só anda com angústia, porque só anda com bem no casamento. Deixa eu te falar o seguinte: Jesus chegou aqui, meu filho. Jesus chegou aqui. Se estiver crise no teu casamento, na tua casa, Deus vai repreender hoje. Ai, cantou. Eu não vim xete canta da cajada, eu vim pregar a palavra de Deus. Eu não sou pastor de cajado. Aleluia, Zé. Eu sou pastor que velo da alma. Eu não sou pastor para bater em alma. Ai, cancha. Eu não sou pastor para poder falar mal de sapato de terno. Eu não sou pastor para poder falar mal de oratória. Eu sou pastor para poder falar mal de hermenêutica, exegese. Eu não sou pastor para falar mal de crente. Eu sou pastor para salvar. E eu vim aqui hoje para te salvar. E eu vim aqui hoje para te alimentar. E eu vim aqui hoje para te dar salvação de vida eterna. A Bíblia diz, fala o seguinte: que o marido tem que amar a tua vossa esposa. Então por que que você está brigando com a tua esposa, machão? Ai, cachorro. Tem um tal da Maria da Penha aí, viu? Vindo da cajada, mama Jesus, está me tocando aqui. Ai, cachorro. Quando ele estava no lago de Genezaré, ele viu esses dois pescadores frustrados, mas ele sabia o que estava passando. Ele sabia o que Pedro estava passando. Deixa eu te falar o seguinte, meu filho. Deixa eu te falar o seguinte, minha filha. Jesus estava chegando no lago de Genezaré. Sabe o que é isso? A solução do problema estava chegando. A solução da crise estava chegando. Você não está entendendo. A solução da crise estava chegando. Sabe o que Deus está querendo dizer com essa palavra? Que a solução da crise já chegou na tua casa, já chegou na tua família, já chegou na tua empresa, já chegou no teu ministério. Comigo. Todos meus filhos que estão aqui em cima estão com crise, com agendas. E eu vou abrir essas agendas. Ai, chacanchau, xei. Ai, canchou, e canchai, acho de canta. O Senhor me falou que todos estavam com uma crise. Todos estavam com uma crise.
na parte de agendas, mas o Senhor, por meio dessa palavra, Ele está abrindo as portas. E Ele, junto no lago de Genezaré, Ele vê esses dois barcos, e eles estavam ali lavando as suas vossas redes. As redes simbolizam o instrumento de trabalho. As redes simbolizam o instrumento de um trabalhador. Só que as suas vossas redes não estavam tendo resultado quando elas estavam sendo lançadas sobre o lago para poder pegar o peixe, suprir suas vossas necessidades. Sabe por que que eles não estavam conseguindo alcançar o projeto, os sonhos deles de suprir as necessidades do lar, da casa, da família e das suas vossas vidas? Porque eles não estavam em obediência. Se você não estiver em obediência, nada acontece. Se você não estiver na obediência da palavra, nada acontece. Se você não estiver na obediência do Espírito Santo, nada acontece. Se você não estiver na presença do Espírito e na obediência do Espírito, nada acontece. A primeira coisa que você tem que fazer na sua vossa vida é ter obediência ao Evangelho, à palavra e à voz do Espírito de Deus. Deuteronômio 28 diz: se ouvir a voz do Senhor, o teu Deus, e guardar os vossos mandamentos que eu te ordeno, eu vos te exaltarei. Depois que te exalta, ele te coloca por várias bandeiras. Primeiramente ele te exalta. Depois ele te envia. O que que é isso? Quando você obedece, ele te exalta. E depois ele te envia. Sabe então o que que acontece? Quando o Senhor chega no lago de Genezaré, ele entra dentro de um barco que era o de Simão, que era de Pedro. Quando ele entra dentro desse barco que era de Simão, ou que era de Pedro, ele manda afastar um pouco da terra. Sabe o que está querendo simbolizar isso? Que o Senhor estava sobre o barco de Pedro, mas Pedro também estava frustrado. Sabe o que Deus está querendo dizer? O Senhor está dentro do teu barco. Mas por que que as coisas não acontecem, pastor? É agora que eu vou lhe te dar a chave. Por que que as coisas não andam, pastor? É porque não está na obediência da palavra de Deus. É porque não está na obediência da ordem de Deus. Quem ouve a palavra e eu as pratica, eu assemelhei o homem prudente que edificou a casa sobre a rocha. Quando você obedece a palavra e vive ela e segue ela, você está debaixo da rocha. Pode bater o vento que vier, pode vir a fofoca que vier, pode vir a inveja que vier, pode vir a calúnia que vier, mas você fica de pé. Charrete, charrete canchoura, chete canchoura bacaia. Obedece a voz de Deus, obedece a voz do Senhor, fique na palavra, caminhe na palavra, segura a palavra, porque a palavra é a tua estrutura, porque a tua palavra é a tua estrutura. E Jesus, dentro do barco, Pedro frustrado, na manhã frustrado, porque pescou a noite toda e ele pegou nada, e na crise, e frustrado, e ele está esperando uma solução. Se eles estavam lavando as suas vossas redes, era porque ia ter a segunda tentativa. Ei, meu filho e minha filha. Ei, canchoura de canta. Foi na primeira tentativa. Foi na primeira tentativa. Vai na segunda tentativa depois dessa palavra. Que vai dar certo. Que vai dar certo. Que vai dar certo. E ele está frustrado. Jesus está se achegando sobre Pedro.
Quer dizer, Pedro não estava olhando e nem analisando de que a solução da crise ou havia chegado. Sabe o que ele quer dizer? A solução da crise já chegou na tua casa. A solução da crise já chegou no teu problema. Essas bandeiras todas que vocês veem estão na crise. Cada país que você vê, você observa, eles estão na crise. Cada nação está na crise. Só que a crise só vai ser resolvida quando cada um obedecer à palavra de Deus, quando cada um se converter, quando cada um ouvir a palavra de Deus. Naquele momento, Jesus, analisando, observando a crise de Pedro, mas Jesus, naquele momento, estava com uma estratégia. Para salvar a alma, para salvar a vida, tem que ter estratégia. Eu era cantor de rap, cantava no rap no mundo. Deus me libertou através de um pastor que cantava rap. E através desse pastor me converti e eu falei, minha igreja é pentecostal. Minha igreja, ela não é morna, não. Minha igreja é do fogo. Que incrível que pareça, meu Deus me tira do meio do rap, da música, e me levanta para poder ser o pastor de ovelha. Ele usou o quê? A estratégia. Ele usou a estratégia para poder o quê? Me salvar. Esse congresso é uma estratégia para tirar você da crise. Esse congresso é uma estratégia para poder te tirar da crise. E o Senhor, observando a Pedro, vai ao mar alto e lança suas vossas redes para pescar. Para finalizar. E Pedro então vai dizer e vai murmurar: Senhor, pescamos a noite toda. O que é isso? Quando a pessoa ela está frustrada, quando a pessoa está na crise, não adianta você nem tentar motivar ela, não adianta você nem tentar ajudar ela, porque ela já está frustrada. Mas você perseverando, você consegue, porque o que motiva e o que aconselha e o que movimenta é a palavra de Deus sobre a alma. Para finalizar, quando ele lança a rede, ele estava dizendo: se Pedro obedecer, eu vou tirar ele da crise. A novembro agora, o Senhor me deu uma profecia dizendo: eu vou permitir um terremoto no México. Passa mais ou menos um mês, mais ou menos 15 de novembro, a profecia se cumpre. Profeta que é profeta, ouve a voz do Senhor e obedece e crê. E acontece. E o Senhor falou: lança a rede, porque se você lançar a rede, eu vou tirar você da crise. Mas tem que obedecer. A obediência que sai da crise. Mas pastor, aonde é que eu estou na obediência? Quanto você está aí sentado, meu filho? Quanto você está aí sentada, minha filha? Quanto eu estou ministrando, minha filha? A Bíblia diz, a Bíblia fala que a fé ela vem pelo ouvir. E eu vim pela palavra de Deus. Quando você está ouvindo, eu estou trabalhando. Quando você está ouvindo, eu estou curando. Quando você está ouvindo, eu estou libertando. Quando você está ouvindo, eu estou salvando. Então recebe. Repecante rabacaia, repecante rabacaia.